Olha aí o homem do pão. E aí, como tá? Beleza? Beleza? O negócio que a gente vai passar separado, né? É do... É o que pena, jaca? Já você é famoso na internet, pô. É o pena, jaca ali, é. Aí é bom no coco aí, hein? É, manhã. Ei, tá mais de 30. Sabor. Hã? Aí eu penso ali. Tá peso, repare. Tá, perra da coisa, uns 5 quilos, uns 4 quilos. E aí, vale rodar no ninho? Hein? Olha lá, fugindo, galera. Vai ser filmada. Não, para. Não, mano. Mata, mata. Aí, nossa, já botou 5 de volta. Olha lá, olha lá. Aí eu não tava, mano. Tava barato. Olha, ela ela tira a bota do caralho, mano. Pega, pega um. Se pega e bota de volta. Tá sendo o mais barato, né, bonitinha? E você? Mais em conta, né, amor? Não é não? É. Vai levar pro o neto levar pra escola, né? E o bacalhau, Márcio? O ovo, né? O ovinho, né? Oi, vai ficar em casa. Eu não posso ficar, sabe o que é? Eita. Agora não, não. Olha o cara já caiu aí. Thank you.
sozinha, pra tomar com uma, né? Pra tomar, não, pra botar assim. Não, pra passar o peixe. É bom, né? Com aquela geladinha, faz trinta. Pareia só de dois, pareia só de dois, olha. Ei, pé na jaca, cabrum, olha. Aí, ó, pare... Pareia só de dois aí, ó. Olha aí. O homem da fava aí, ó, galera. Olha. O homem da laranja. É... Banana. Olha, já tá é bebo, já tá é bebo. Olha. Olha o outro aqui, ó. Vem na jaca, cabrão. Ei. Tá filmando, ó. É cá, filho da pé. Morreu, ó. Oi. Gabo, oi. Ah, tá dormindo. Ei, abre o olho, tá dormindo, já bebeu do cabrum, tá já. Tá dormindo, rapaz. Coroa. Ei, abre o olho, porra. Oi, diz que esse cara cê é tá, o cara tá mais devendo, tá devendo, não, não, porque eu, ah. Depois ei, explica você não quer ser bem, não, diz ele que é jovem. Você vai ficar rico. Você vai ficar, é o quê? Quer ser jovem, ó. Hã? Quer ser jovem. Mas é. Vem uma nada, coisa, aí, aí, é estrada, aí é do tempo de vovô. Do tempo de vovô, ué. Meu amor. É, aí é mais novo do que eu, porra. É que é mão de velho, né? Jovem, jovem. Ele pintou o cabelo, rapaz. Jovem, é o passado de vocês, cara. É, ele pintou o cabelo, porra. O cara é jovem, cara. Obrigado, obrigado. Ei, Raimundo, cuida ele. Pintou o cabelo perto. Tem hora que ele quer ser novinho. Agora vem, tá aí. Agora vem, tá aí. Agora quem? Sara Mato lá. Olha lá, Sara, olha. Vamos beber! Gambada difícil, ó. Morreu. Ele já tá... Morreu. Ele já tá fora. Morreu ele. Olha, galera, olha. E aí? Tá, o tá homem morre. Cadê ele? Cadê o filho da pé? E aí, grande? Beleza. O baixinho correu, olha. Com medo de ser filmado, olha. Não aguentou na pressão. E a polícia tá lá, a polícia lá. Olha lá. Pô, é, mata, tá aí. Ó. Tá vendo? Tá vendo? Mata, deixa no cacete dele, ó. Deixa no cacete dele, mano. Diz ele que tá gravando. Pega na jaca aí. Pega na jaca aí, galera. Passando aí. Olha, guarda o segurança. É dele, pode levar. Não, pode levar. Pode levar, pode levar. Aqui a feira é assim, pô. É movimento. Olha a cabeluta. É, beleza. Olha. A mulher tá fazendo como? A mulher do limão aí, galera. Olha. A mulher aqui não dá nada. Não dá não, hein? Massa tá filmando, olha lá. Tá chamando pra você filmar, vai lá. Vai lá. Liga. Onde é que você acha que é grande? Não. É melhor essa aqui, do coisa. Essa aqui. Coisa. Eu tenho mais um de eu, pacote e uma maçã de cinco, né? Eu tenho mais um de pacote e uma maçã de cinco, né? Eu vou abrir a mala. Aí você vai ter a sede de tal dia. Aí eu vejo. Eu vou levantar a tua mãe. Vamos pra lá já. Caraca. Tô vindo ali sim? É. É, é. Vou pegar na onde? Eu tenho mais um de eu pra...
pacote de maçã de 5, né? Eu olhei e falei, roxo, 5 reais de maçã. Bota ali naquela banca ali. Olha nós de novo. Olha nós de novo. Jogar com força. Vai na jaca e tá na marca. É. Filmando a galera. Olha, tá sendo filmado na internet. Deu um alô pro Atu. Aí galera, chegou aqui o novo namorador da... Vai ter um baú desse aqui, ó. É ele, é? É. Todas as mulheres que vem por aí na casa. Namorador o Vante também. É. O Vante também é namorador aqui. Esse namorador é pé na jaca. Pé na jaca. Se não fosse casado, era namorador. Pé na jaca. Tem namorar. Pé na jaca. Tem namorar. O Vante é namorador. É. O Vante aqui também. É, pé na jaca. Tem baú. Tem baú. Só gosta de mulher de penca. De penca, ele aqui, ó. Ele. Eu gosto de piqui. Olha o velhinho lá. Eu gosto de piqui. Olha o do brinco, na filma aí, do brinco. Eu gosto bem? De piqui. Eu gosto de piquito. O mano gosta de rola. Vem aqui, ligeiro. Eu vou botar um brinco na sua orelha. Venha. Vem cá, velho. Vou rolo, Vando. Eu gosto de piqui. O mano gosta de rolo. Ele tá dizendo aí. Eu gosto de piqui, o Vande gosta de rolo. Ele gosta, aí é ele. Pé na jaca. Ei, pode botar a pé na jaca. Oi, aí é namorador, agora ele gosta de um cara do caminho. O senhor gosta da mulher. Ele é o cara, ele gosta de um cara. É pé na jaca. É pé na jaca. Aí é moral. Pé na jaca e sua turma. Bota pra descer lá. Segue pé na jaca. Piqui. Segue pé na jaca aí. Piqui pra criar. Piqui pra comer.